feliz aqui, cantando pra vocês as coisas lindas que há lá no fundo do mar. Estou mais uma vez aqui, cantando pra vocês as coisas lindas que há lá no céu e no ar. Meu amigo, a ciência eu sei, mas o mundo criador que fez a criação testa dele com harmonia, e da guitarra sai linda. Thank you.
importância da leitura na vida das pessoas e da minha. Comecei a pesquisar o assunto no Google, por exemplo, em vários sites que eu conheço, e eu encontrava muita coisa sobre a dificuldade das pessoas em começarem a ler, a resistência das pessoas em ler, etc. Mas e a importância da leitura? Cadê? Foi aí que essa semana me deparei com a imagem do Marcelo Taz no site educarparacrescer.com.br da editora Abril, dando 8 motivos para se apostar na leitura. O que eu refleti a partir dessa imagem você confere já já, logo depois da vinheta. Número 1. Desenvolve repertório. Sabe aquele cara que convence todo mundo, que tem a maior lábia? Pode ter certeza de que ele tem um raciocínio bem desenvolvido. E como ele faz para exercitar? Com números? Também, mas ainda hoje, muitos se esquecem de que a leitura é muito importante para desenvolver o cérebro. Você não quer ser aquela pessoa que nunca sabe como dizer o que pensa, ou que começa a gaguejar sempre que uma discussão começa a ficar mais complexa? Número 2, amplia o conhecimento geral. Isso é bem óbvio, nem precisa ir muito longe. Quantidade de conhecimento que eu adquiri lendo o Código da Vinci do Dan Brown, por exemplo, é enorme. E romances históricos também são ótimos, principalmente para aqueles que não gostam de ficar só lendo nomes e datas nos livros de história, sem saber o que é que se passava no meio. Número 3, estimula a criatividade. Existe um clube do livro no Facebook criado por mim, chamado Cabine Clube, no qual as pessoas entram para falar das leituras que elas estão fazendo e tudo mais. Acontece que teve uma época cheia de concursos literários, no qual esses membros começaram a escrever e mandar seus contos uns pros outros, para receber análise, críticas e tudo mais, porque é muito legal. Pessoas com o hábito da leitura conseguem entender o poder que uma folha em branco pode te dar, que o branco não significa o vazio. O branco é uma janela para mundos e histórias que você pode criar do jeito que você quiser. Número 4, aumenta o vocabulário. A parte do vocabulário também é bem óbvia, mas sempre lembro de um exemplo que me marcou, porque eu tava lá lendo pela primeira vez Harry Potter e me deparei com a palavra demasiado. Eu não fazia a menor ideia do que significava essa palavra. Na hora eu fiquei levemente irritado. Fiquei, porque eu queria continuar a história, mas precisava entender aquilo. Só que aí eu percebi que no próprio contexto eu conseguia inferir aquele significado. E você, sabe o que significa demasiado? E o que significa inferir? 5. Emociona e causa impacto. Essa parte eu relaciono mais com a capacidade dos livros de servirem não só como fonte de conhecimento e cultura, mas também de entretenimento. Eu acho divertidíssimo ficar horas lendo um livro que eu tô curtindo. Queria até ter mais tempo para ler do que eu tenho atualmente. 6. Muda a sua vida. Ah, para com isso. Depois de todos esses itens, acho que ficou óbvio que ler é sim capaz de mudar a sua vida. Mas mesmo se você não parar para pensar em cada um desses itens, é simplesmente você refletir sobre como ler pode te ajudar no preparo pro trabalho, pros estudos, pro dia a dia. 7. Liga o senso crítico na tomada. Você sabia que tem gente tentando te tapear o tempo todo? Existem inclusive revistas que tentam nos convencer a ser idiotas. E tem gente que eles convencem. Como faz para saber no que confiar? Se você tem o costume de ler, é muito mais simples. Você consegue perceber na escolha dos argumentos, na escolha das palavras, qual o objetivo daquele texto, o daquele autor. Sabe, você não apenas entende o que o texto está te passando, mas também questiona. Será que o que ele está me passando é correto? Será que eu não posso pesquisar mais e descobrir uma nova possibilidade? 8. Facilita a escrita. Então não só o leitor é capaz de organizar melhor suas ideias, como também é melhor capaz de transmiti-las. É preciso ler para escrever, e quanto mais você fizer um, mais vai sentir vontade de fazer o outro. Espero que tenham gostado e, mais do que isso, que tenha ajudado, talvez, aquele ou aquela que não tinha ainda se conscientizado da importância que tem ler uma história que está escrita no livro. Mas, Dudu, eu nunca li nada. Por onde eu começo? Bem, em primeiro lugar, saia da internet, vá ler um livro! Mas que livro?
eu acho que você deve começar simples. Pega Harry Potter, Percy Jackson, Crepúsculo, o que tiver na sua cabeça, o que você tiver vontade. Dudu, e eu que já passei dessa fase e agora não sei mais pra onde ir? Bem, que tal você pegar um livro clássico, um pouco mais tranquilo, como A Metamorfose, de Franz Kafka, ou então até livros contemporâneos, mas que vão te fazer pensar um pouquinho mais, como os livros do John Boyne, que escreveu O Menino do Pijama Listrado, ou os livros do José Saramago, de Um Ensaio sobre a Cegueira.